TV legal que temos hoje aqui. É uma sempre Toshiba, uma TV até que bastante comum, né? Não é rara. Esse aqui é um modelo TV 1022. E essa TV aqui não é minha, mas é. Até que tá com conserto. Ela tem o controle original dela, isso aqui é bem difícil. Bem difícil. E até acha, mas é difícil. O pessoal pega bem caro quando tem o controle. Só que essa daqui, infelizmente, ela sofreu um revés, né? Ela não está funcionando. E conversando com o proprietário pra a gente conseguir o maior número de informações, né, do problema. Essa TV aqui, ela começou a apresentar, só pra gente dar uma olhada aqui atrás, né? Ela começou a apresentar linhas de retraso na parte superior do tubo, né? Em televisões branca e preta, isso remete muito a problema na. Pode ser um probleminha no vertical, sim, do circuito, mas é muito provável também, é uma probabilidade grande de ser o tubo. Nessas televisões de coloridas, né? Essa aqui é colorida. Quase sempre está associado a problemas no vertical. Principalmente nessas TVs que usam os LAs, né, da vida. Eles têm resistores de baixa resistência, né? Geralmente de meio watt, 1 watt. E eles dão um problema, mesmo que seja bem pouquinho, e eles aparecem linhas de retraso nas TVs coloridas. Como dessa TV aqui não está funcionando, eu não vou ligar ela pra gente ver. Ela não tá ligando mais, ela parou de funcionar. E aí agora a gente vai abrir ela, a gente já sabe, né? Mais ou menos o histórico, ela tava com linhas de retraso, parou de funcionar. E vamos ver como é que ela tá por dentro, o que que aconteceu. Eu não sei se. Tem TVs mais novas, eu não lembro exatamente como é que é o circuito dessa. Preciso fazer o download do esquema. Tem algumas televisões aí de fonte chaveada mais novas, né? Que o vertical às vezes derruba a fonte, ou então às vezes tem proteção que derruba a fonte também, né? Mas eu não lembro bem como é que é esse modelo aqui. Então eu vou pegar o esquema e vamos abrir para ver como que se a gente já encontra logo de cara alguma coisa problemática, algum curto, né? Em algum componente aí de potência. Vamos lá. Aí, ó, a TV, né? Tá bem interessante internamente, tá bem limpinha. Até gosto de mexer, né? O saído vertical é esse cara aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo pegar uma iluminação, ó. TA8403. Acho que vocês já conhecem esse cara, né? Quem acompanha os vídeos aí, tem uma TV recente aí que eu troquei esse cara. Eu tô querendo trocar o vertical. Eu já queria trocar ele porque provavelmente o problema tá nele, né? Eu achei que eu tinha uma sucata dessa aqui, mas eu não tenho. A sucata que eu tenho é uma 1020, que é bem diferente dessa aqui. Processador de áudio e vídeo, esse aqui, né? Ou é o processador da TV? Eu não sei. Bom, enfim, o que a gente tem que ver aqui é o vertical. Eu também reparei nisso aqui, ó. Até o próprio dono tinha falado que tinha um resistor mesmo que tava ruim. E tá mesmo, ó. É o R333. Eu peguei o esquema, deixa eu abrir o esquema dele aqui. Aqui, ó. Esse aqui é o circuito integrado vertical, TDA9302, que a gente viu que tá um outro circuito, um outro integrado ali, né? O TAzinho. O cara que eu falo que quando dá linha de retraso tem que já substituir logo de cara é esse cara aqui, quer ver? Esse aqui, ó. R305, um de 2. 2R1,2. 2R1,2. Depois tem que dar uma olhada aqui, isso aí. De 2 watts aqui no caso, né? Mas a gente já troca esse cara aqui. Já vou trocar esse cara. Vou fazer a substituição do CI. A gente pode até tentar ligar sem o CI. Acho que não vai ser muito proveitoso pra nós aqui, não. Agora vamos ver a alimentação dele. Ela vem daqui, ó. Ó, aqui o R333 é o que tá com problema.
VR333, que é um 3R1,8. Dá uma olhada que raios que é isso. Tem que obrigatoriamente verificar esse diodo aqui. E também já vou trocar esse C310. Apesar que eu vi que tem manutenção na placa, viu? Aqui ele vem alimentação, vem para outros cantos também, né? E vem aqui pro circuito integrado. Era bom a gente trocar esse cidadão aqui. Os capacitores que a gente tem na placa, eles são de boa qualidade. São Siemens, né? Mas é sempre. Eles não são eternos também, né? Vou até dar uma olhada aqui, o que foi feito aqui, ó. Ele foi substituído. Ele foi ressoldado aqui. Não sei se foi substituído. D302. Vamos ver quem que é esse cara aqui. Um diodinho ali, ó. Não dá pra saber se ele foi substituído ou não. Provavelmente não, né? Porque um dos lados aqui. Ah, não pode ter sido sim substituído. Ó, o R333 tá aqui. Que vem aqui do Fly. Essas TVs costumam dar problema de solda fria. Esse modelo aqui. Aí vem pro resistor, depois vem pra esse diodo. É a fonte do vertical. E aí depois tem esse capacitor aqui, ó. Já foi mexido já. Tem esse C306 aqui também, já foi mexido. Que é do vertical, né? Quem que é o 306? Esse cara aqui, ó. Ai, caramba, queria ver que marca que é. Não dá pra ver. Não dá pra ver. Vamos ficar devendo aí. Mas esse que foi substituído foi esse cara aqui, ó, 310, né? Que é o da fonte. É um Siemens. Foi substituído por um Siemens. Esse cara aqui, ó, será que ele foi substituído? Não. É original ainda. Talvez valha a pena até tentar ressoldar, será? É bem difícil uma resolda resolver esses problemas, nesses casos aqui, né? Mas a gente poderia tentar. Eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar fazer uma ressolda e ver se a televisão vai voltar. Se ela não voltar, eu já nem. Eu já venho com ele trocado. Já venho. Eu vou colocar aquele. Como tá com esse negócio de vírus aí, essas coisas, né? Eu não vou conseguir comprar ele assim tão facilmente. E também para comprar assim, sei lá, no Mercado Livre, né, é a mesma coisa que eu pegar aquele que eu já tenho. Que eu tô com uma leve, eu até falei no vídeo, uma leve pulguinha atrás da orelha que talvez ele não seja verdadeiro. Não sei, né? Eu comprei numa outra loja, aquele seisinho lá. Então, é sempre. É sempre uma pulga atrás da orelha, né? Mas não sei, como é a loja de indicação, né, de que eu sempre já compro, então pode ser que seja só alguma impressão. Como eu não tô cobrando, não vou cobrar por esse serviço aqui, eu já vou deixar o dono avisado que se começar a dar problema aí no vertical, pra ele trazer de volta. E aí a gente segura um pouco a TV aí até a gente conseguir um CI 100%. Ó, tá achando meio estranho esse capacitor, ó. 306 tá meio sujo por cima, eu vou trocar. Ó, tem algumas soldas frias pela TV, principalmente nesses transistorzinho de potência. Não sei, eu não vi nada, não. Mas tem uns lugares aqui que claramente estão com soldas frias. Aqui não. Então eu vou refazer algumas soldas aqui. Eu vou dar uma pesquisada bem legal. E refazer as soldas, né? Mas aqui, deixa eu tirar um pouco do zoom. Eu retirei já o seisinho. Eu acabei retirando ele com dissipador e tudo.
Acho que é até mais fácil de pegar ele para tirar, né? Então eu já removi ele com seizinho e tudo. E eu tava dando uma olhada nesses capacitores que foram trocados. Um deles, aqui ó. O que eu achei sujo, né? Ele tá sujo. Pelo menos sujo ele aparenta estar, né? Ele não pode vazar aqui por cima, porque esse aqui é uma canequinha inteiriça. Mas ele já começa a ficar estranho, né? Aqui embaixo tá bom. Mas eu vou trocar. Eu tava dando uma olhada, ele tá aqui bem no lugar do C306 aqui que eu tirei. E esse C306, ele originalmente é um capacitorzinho aqui, ó, de 1000 por 16. Eu não tenho certeza se pode trocar por um de 2200 daqui. Que esses caras aqui, ó, esse aqui, ó, por exemplo, você não pode trocar. Tem que ser de 100. Ele não aceita substituto, né? Aqui também é de 1. Esse aqui eu não tenho certeza se pode trocar. Se fosse de acoplamento, aqui é a saída, né? Se fosse um. Aqui, ó. Bobina. Capacitor de acoplamento, você poderia. Mas aqui ele não tá fazendo função de acoplamento. Então eu acredito que não dá pra você trocar um por de 2.200. De repente pode ser alguma coisa nesse sentido que a TV não tava funcionando legal. Pode ter inclusive levado o seizinho. Então eu vou fazer o seguinte, vou trocar o CI, colocar o capacitor certo, vamos dizer assim, né? Deixa eu virar aqui. E tá aqui o lugar dele e fazer um teste. Esse daqui eu vou deixar. E eu também vou deixar o diodo midi, tá bom. Esse resistor eu vou ter que trocar. Pra fazer um teste não há necessidade, eu posso deixar ele mesmo, porque aparentemente já estava funcionando. Mas se precisar a gente troca também, não tem problema. Esse cara aqui parece que tá bom. Ele parece que tá bom, não. É original, né? E é um da Epicus, então por enquanto vai ficar aí. E o resistorzinho que eu falei que às vezes avaria, que tem que trocar, é esse daqui. É um de 1,5, né? É, se a gente precisar trocar ele depois, né? Fazer os testes e não der certo, a gente pode só. A gente pode trocar ele facilmente. Então eu vou fazer isso aí, né? Eu já tirei o CI da televisão velha. Esse aqui é o que tava nela. Esse aqui é da televisão velha, não. Da televisão que eu fiz o reparo no vertical, mas o tubo dava ruim, né? Então meio que virou uma sucata a TV. Aí eu vou usar esse daqui, se for o caso. Aí eu compro um outro aí pra substituir, né? Vamos lá, vou fazer esse teste aí que eu tô meio curioso. Antes que eu me esqueça, ainda bem que eu revisei o que tinha sido feito aqui nessa TV. Porque, ó, aqui nós temos um capacitor que já tinha sido trocado. Deixa eu ligar a luz aqui. Esse aqui é o que faz o filtro do vertical, né? Eu resolvi trocar ele porque ele é crítico. E aqui ó, 470 por 16, né? Só por ele já se tratar do filtro de vertical, você já percebe que essa tensão aqui não serve. Eu já troquei ele, ó. 316 não, 310, perdão, falei besteira. 310. Só por ele já ser o filtro do vertical, você já percebe que tem coisa errada aqui. Porque o vertical geralmente tem tensão bem mais alta, né? 24, às vezes até mais. Se a gente for olhar aqui, ó, 310, 470 por 35. É evidente que é 35 porque a tensão que sai dali do flyback é retificada de 27 volts. Então o capacitor tem que ter 27 volts pelo menos. Então a gente já vê que tem mais um problema. Com certeza ele não estava filtrando direito. Por isso que também estava com as linhas de retraso. Televisão mexida é sempre um problema. Você não sabe o que, que surpresa que se der, Aí, ó. né? Legal, né? Ela tá uns 10 minutinhos. Ainda não troquei aquele resistor lá que tá ruim. Eu tava medindo, né? Mas eu vou trocar porque ele já tá danificado. Mas eu já fiz um teste aqui, ó.
Pra ver se aparecia as linhas de retraço em cima. Mexendo aqui no brilho, no contraste. Geralmente quando você mexe em brilho. Televisão colorida, geralmente quando dá problema no retraço, ele já aparece logo de cara, né? TV branco e preto que você. É, geralmente você coloca. Tira o contraste e elas aparecem, né? Mas aqui, ó. Perfeito. Provavelmente as linhas de retraço vieram do capacitor ali, viu? Que é colocado errado, né? Ou então, com o tempo, aquele capacitor de 16 volts ali, ele foi perdendo, ó, foi estragando, né? Dando fuga. A gente pode até dar uma medida no curto, se ele tá em curto. Mas tá aí, né? Muito legal. Eu vou trocar o capacitorzinho. Oh, perdão, o resistor e vou deixar ela em Bom, teste. finalizando aqui a TV, só pra gente dar uma olhada no estado geral dela, né? Eu já deixei essa TV aqui em teste. Já ficou aí um pouquinho mais de uma hora. TV muito, muito simpática, né? Bonitinha. Acho que eu já mostrei atrás, né? Ela tem uma alcinha aqui, ó. Só pra gente ver aqui atrás, ó. Entradinha de antena, áudio e vídeo, aqui algumas especificações. Deu selo embaixo, né? Tá bem, bem interessante. Por dentro ela também tá bem limpinha, a gente viu. Mas vamos ver como que ela ficou funcionando, né? Eu vou ligar aqui porque o botão power do controle remoto não tá muito legal. Deve tá gasto. Vou baixar um pouquinho aqui, ó. Vamos colocar em áudio e vídeo. Eu acho que os controles remotos mais novos da Toshiba devem funcionar aqui. Não ficou muito baixo. Mas tá aí, ó. Sem as linhas de retraço, o vertical ficou estável, totalmente estável. Mas mesmo assim, ainda, obviamente, tem garantia, né? É que agora realmente eu não consigo comprar chip. Então. Se precisar fazer alguma intervenção, tem que. Vai ter que esperar. Ah, sim, aquele resistor de 2R2. É, desculpa, de 1R8. Deixa eu acender aqui, ó. Eu troquei, né? Dois capacitores. Aqueles dois capacitorzinhos que eu falei, mais o resistorzinho. Esse resistorzinho, ele é de 1,8. Lá no esquema tá. Eu não lembro quanto que é, acho que é 1,8 também, né? Ó, preto, cinza, dourado, dourado. Esse lado aqui dá pra ver melhor. Mas eu não tinha um desse de 1,8 e eu coloquei um de 2,2. Nesse caso dá pra substituir porque, como é resistor de segurança, ele não tá fazendo um controle de corrente, né? Não é que nem um LED que, se você variar a corrente do LED, você pode queimar. Aqui não, ele só tá servindo como uma proteção, né? Se dá um curto, alguma coisa muito feia aí no vertical, ele queima e tenta, né, proteger o flyback, a fonte, os outros circuitos da televisão. Para isso que ele tá lá, né? Ele esquenta, passa muita corrente, ele esquenta e queima. Então ele não é tão crítico assim. Ah, TV tá boa, né? Eu tava mexendo aqui no brilho, só pra gente ver que realmente não volta as linhas de retraço, tá vendo? Aqui em cima. Porque às vezes essas linhas de retraço, às vezes elas não são constantes, às vezes é quando a gente mexe contraste no brilho. Brilho no máximo. O contraste no máximo. Contraste no brilho. É, em menos contraste. Vamos agora diminuir um pouco o brilho pra gente ver o contraste e brilho no mínimo. Aí, ó. Tem nada de retraso. Ficou muito bom, né? Muito bom, a TV ficou muito legal, muito bonita. Ela tem uma imagem muito bonita, bem com bastante brilho. E tá bem focado, muito bem focado esse tubo aqui, tá ótimo, tá excelente. Uma televisão que dá. Que você olha assim e você não. Você sente que é gostoso ver uma imagem dessas, né?
Uma televisão muito boa. Você não fica vendo, ah, que cor ruim, ou que falta de brilho, falta de nitidez, não. Uma televisão muito boa. Muito mesmo, me surpreendeu, viu? Muito legal. Mas é isso aí, né, turma? Espero que vocês tenham gostado. Acho que deu pra aprender algumas coisas aí nesse vídeo, né? A respeito dos capacitores aqui. Tensão de capacitor. Não é todo lugar que você consegue substituir a capacitância. Às vezes você tem que colocar uma capacitância que o circuito exige mesmo. Filtragem você pode colocar para mais, não tem problema, não. Agora, em alguns circuitos ele não, já não dá certo. Porque às vezes ele depende do valor da capacitância. E tá aí, né? Então, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. E até o próximo. Valeu, turma. Tchau, tchau.